Canada right now.
never go that way. No. Nope. Gotta go forward.
over here. I shot my father, my daughter, who was up to five, my mom. Yeah, thank you. Vou mostrar para o meu pai, para a minha mãe, como é lindo a independência dos Estados Unidos de amanhã. Mas hoje aqui, hoje você comemora hoje, ok? Viu? Think over here. Viu aí? Come over here. Um monte de gente aqui do lado. Come over there. Um monte de gente aqui do lado. Olha quanto carro, mãe, parado aqui. Eles ficam. Go back. Eles ficam. Yeah? Eles ficam. Todo mundo senta em volta das cadeiras, toma cerveja, ninguém. Acho que dura mais ou menos 15 minutos. Vou levar para a sala, chega aí, vou.